A interdição de parte de duas alas da escola aconteceu em maio do ano passado. No início deste mês, uma parte foi liberada. No entanto, outras 13 salas, incluindo biblioteca, sala dos professores e um banheiro, seguem fechadas. Infelizmente, a gente não tem todos os espaços que a gente gostaria de ter para ofertar. Então, isso dificulta um pouquinho a nossa vida, mas a gente consegue sim botar os alunos em parte da escola, com bastante dificuldade, mas a gente está ajustando isso. Mas a escola já precisa há bastante tempo de alguns reparos, né? Então, agora a gente espera assim que com o ensino médio integral, de ensino integral, a gente consiga esses reparos que a gente tanto precisa, inclusive para os laboratórios, que é o que nos está faltando, né? A gente tem as salas de aula, mas a gente não tem os laboratórios para os alunos estudarem. A escola estadual, o professor Vitor Becker, chegou a ter 600 alunos antes das interdições. Agora as matrículas somam 252. O ano passado a gente iniciou o ano letivo de 2023 com 5 turmas de primeiro ano. E esse ano a gente só pôde abrir com uma turma de primeiro ano. Então a gente reduziu muito a quantidade de alunos. Talvez com a desinterdição eles consigam mandar mais alunos para nós para a gente poder atender isso, né? O Corpo de Bombeiros manteve a interdição da chamada Ala Norte por conta de rachaduras na estrutura. A escola inicia nesta terça-feira o turno integral do oitavo, nono e primeiro ano. Os estudantes vão ficar na instituição das 7h30 da manhã às 4h30 da tarde. Os professores comemoram o projeto, mas gostariam que os reparos fossem feitos o mais rápido possível para dar melhores condições aos alunos. Nós estamos com turmas muito lotadas porque não tem como abrir mais turmas por conta das salas que estão faltando. Nós, professores, não temos sala dos professores, então a gente está o tempo todo assim no refeitório com os alunos, a gente não tem um espaço para a gente poder preparar a aula, então vai ser bem complicado assim no decorrer do ano. O pedido para reforma já foi feito ao governo do estado, mas por enquanto não há data para que as obras comecem. A gente vem fazendo várias ações e pedindo e tal. Agora, quando eles iniciaram o ano, eles liberaram para a gente bem em cima do prazo, assim, foi quinta-feira passada que foi liberado a escola para a gente vir e organizar. Foi bem corrido tudo, mas eles nos prometem que vai organizar tudo a curto prazo, digamos assim. A gente tem esperança de que até o final do ano retorne tudo ao normal na escola, né?